Mais um vídeo do canal, galera. E o desafio de hoje, ó, papelzinho, caneta. Um acerto no travessão, uma letra. Jogo da forca, aqui com meu amigo Estênio, um homem dos vídeos aqui com a gente. Tá quase fazendo parte do canal. Então, quem acertar o travessão, ganha uma letra, descobre qual a palavra do adversário. Então, a gente vai brincar primeiro com times brasileiros. O Estênio vai colocar um time brasileiro lá, eu vou colocar um aqui, a gente troca os papéis e ele adivinha o meu e eu adivinho o dele. Então só tem dica, só tem letra, se acertar ou travessão, se não acertar, perdeu. E para você que não é inscrito no canal, você acha que eu não ia chamar, né? Já se inscreva no canal, deixa o like no vídeo que isso atrai muita gente pro nosso canal. E também, pessoal, vamos bater a meta. Vamos começar com uma meta pequena, né? 1000 inscritos. Não é não, Estênio? Isso aí, galera, ó. Se inscreva no canal T11. Canal do T11. Assina o sininho e dá muito like. E se não, a gente não vai conseguir acertar no travessão, né? Que é a energia da galera aí que faz a gente acertar. Pois cuida, viu? Vamos lá. Vai lá, galera. E vão tentando descobrir também nos comentários qual a palavra que vai aparecer aí, ó. Vai aparecer a palavra do Estênio e vai aparecer minha palavra. Então vocês já vão tentando descobrir e vão tentando adivinhar o time. A gente vai começar aqui. O Estênio vai colocar o time dele brasileiro. E depois é eu aí. Escreve aí teu time aí, Estênio. Deixa eu ver, não. Não vou nem ver, porque... E lembrando que a quantidade de letras independe. O do Stênio pode ter 5 letras, o meu pode ter 10. Times brasileiros, hein? Foi. Foi? Aham. Agora eu, calma aí. Cheio de desenho até o símbolo da forca, viu, pessoal? É dificultar, viu? Eu tava fazendo certo pra baixo. O teu tem quantas letras? Eu vejo 6 letras. O meu tem 8. Então... 2 a mais. Vamos lá. 8 letras. O meu tem 8, tu começa chutando pra tu ter chance logo de acertar. Vamos! Primeira bola e primeira letra. Pertinho não, hein? Ah! Quase! Quase, quase! E ele já tá tentando descobrir, time brasileiro! Acho que já sei qual é. Ele acha que sabe qual é. Mas não é. Ah! Só pra não ter erro, escreve aí o teu time pra produção, pra gente não achar que pode mudar depois. Escreve num papelzinho atrás, aí tu dá pra ela. Ó, a gente tá entregando os papelzinhos, então esse é o meu e o do Estênio tá com a Dalila. Dalila é o nome da produção, viu? Eu começo. Ele já começou, agora é minha vez. Primeira bola do T11. Vocês sabem, né? Deixa com o T11, ó. Ah! Quase. Quase, hein, galera? Quase. Quase. Deixa eu só dizer. Além de ser craque, ainda é marrento. Deixa eu ver aqui que o Rodvin é meu time. Ah, sim, é Ceará, ó, com 6 letras. Não! O Estênio tá nervoso com as câmeras. Não é o Estênio que eu conheço. Se acertar no cantinho lá, pegando as duas traves, vale 2 letras? Vale! Vale. Lá no cantinho, pessoal, vale. Ó. Você que tá especialista, mais vale. Vale. Não, não pegou. Essa vai, viu, Thiago? Eu não tô... Ah! Eu não tô preocupado nem com travessão, não, hein? Tu sabe que aqui é 2 em 1, né? Eu tô preocupado é com a letra. Cara, não adianta de nada acertar. Aí diz, letra P. Tem não. Ixi! Não, é não. Venha, venha. Primeiro tem uma cavadinha. Tu que reconhecer melhor. Me adaptar a você. Galera, ó, comentem.
forças aqui pro meu amigo, ó. Vai acertar, ó. Agora. Deu certo! Eu disse! É só vocês comentarem que dá certo! Boa, galera! A parte mais difícil, hein? Ele vai dizer a letra da minha palavra. A letra que eu quero na palavra. Pega. Do T11. Letra A. Não tem? Não tem, galera. Chute foi em vão. Da mesma forma que vocês mandaram energia pra ele, ó. Comentem aí pra mim acertar, ó. Por favor. Ele ficou desanimado, galera. Pancada! Não tem letra A na tua palavra, Thiago? Tem não. Já descarta a possibilidade de ser Flamengo e Palmeiras. Tu acha bem que eu ia botar um timezinho? Dois times com oito letras? Tu acha que eu ia botar um timezinho assim, hein? Vamos lá. Mais uma. Eu quero letra I. Também não! Essa palavra é tailandesa, né? É uma palavra só de consoante. Ei, nem se fosse três letras daria certo. Se fosse ABC, né? O time, mas não é. Ego, pessoal, tô fazendo vergonha, viu? O time do Thiago tá difícil, viu? Eu vou acertar, vou matar meu time de primeiro, ó. Ego! Ei, eu tô botando força. Ele tá nervoso. Eu acho que ele tá nervoso. Vai lá. Galera, o negócio nem acertar. Deixa eu escolher primeiro logo a letra, pode? Vai, se tu acertar com a letra. Se tu acertar com a letra. É time brasileiro, né? É, time brasileiro. Levantar o short que tá dando um... Cara, calor. Difícil, viu, mano? Vou nascer. Sei. Ó, se ele acertar a letra C, hein? Mas que pena que ele acertou, não. Vou subir aqui meu short, galera, ó, porque minhas pernas estão muito coladas. A magia acontece. Muito coladas no short. A magia acontece quando levanta. Vai ser agora, ó. É a Velocity. Tá batendo fraco, eu não tô acertando uma. Ó, vocês, ó, já deixem um like. Deixa eu bater com o meu short. Deixa um like, não se inscreve aí, ó, comentando. Tu vai continuar com a mesma letra? Não, vou mudar, pô. Não sei. Ainda tá... Tu nem acertou a letra C? Ainda tá me cabulando ainda essa tua palavra, viu? Vai. Indica? Ainda não. Ataca com um chute, 5? Não, 3. Vai. Ó, oh, Rafael, abriu uns 10 que eu chuto. Não. Vai ser o efeito aqui. Ah. Mais um pouquinho, só mais um pouquinho. Só pra relembrar, acertei duas, mas errei a letra. E eu não acertei nenhuma e vou acertar o time agora, ó. Mas já tô ruim aqui, viu? Vou pra outra trave. Opa, pegou. E aí, produção? Pegou. E aí, produção? Pegou. Vá. Pegou. Parte mais difícil do vídeo, acertar a palavra, que o travessão tá fácil. Mentira. Vamos lá. Qual a letra? C. Letra C. Vou acertar logo. Poxa vida. Eu vou acertar que horas? Tô indignado. Tem dica. Vamos de dica, Thiago. Vamos na de próxima dica. Tem dica, na próxima. Dicas. Tem que acertar a trave pra ter uma dica. Uma dica e uma letra. Aleluia. Só não espero que ele acerte o time. Porque ele quer acertar o time logo de uma vez.
Eu tô indignado. Letra... Vamos lá, né? Vou seguir a sequência dele. Letra A. Sim, tem aonde? A letra A, cadê? Tem que dizer onde é que tem a letra A, né? Tu quer me dizer? Aqui é o meu, né? É, esse aqui é o... Aqui tem a letra A onde? Aqui. Só tem uma? Só uma. Letra A. Beleza. Quem acerta, repete, é? Não. Vai que tu acerta em sequência. Letra A, vai. Thiago acertou. Vamos eu, vamos eu. Vamos. Oh! Mais uma! A dica, né? Quer uma dica? Uma dica e uma letra? Tu quer uma dica? E uma letra? É. Vamos. Uma dica e uma letra, galera. É um time de Série B. Time de Série B. Dá a letra. É só um nome, né? É só um nome. Letra O. Tem. Letra Segunda O. Segunda letra aí. Segunda letra. Tem só uma? É, só uma. Minha vez. Ah! Não! Quando vem, vem de vez. Parece que é quando a gente abre um tambor de milho, ó, vai saltando os milhos tudinho, ó. Abre a porteira. Se tem letra A, eu tenho certeza que tem letra O. Aonde? A última. É. Tá certa essa palavra? É. Tá certa? É quantas letras? Tá certo. Seis letras, né? Eu não tive dica ainda, hein? Mas vamos lá. Mas também eu só sei essa dica do time que eu dei pra ele. Time de Série B. Vai. Deixa eu só pesquisar aqui. Pega essa aqui, vamos ver. Aqui, você não assiste. Você é minha amiga. Cara, não é. Eu não sei nem dica. Não sei, ó. Tentar acertar mais uma vez pra me tentar descobrir, né? Ei, é oito letras, bota fogo, mano. É não. Não é não. Você ficou nervoso. Achei que tu tinha acertado. Pô, o cara não acertou o travessão, já acertou o time. Vai. Vamos. E agora foi, hein? Agora foi. Time de Série B com oito letras. Diz aí, galera. Pode pensar muito não, senão eu erro a trave. Deixa eu ver... Letra E. Opa! Já coloca aí, Thiago. Vai. Tem aqui, ó. Bem facinho esse time, viu? Acertar uma dica e uma letra. Vamos lá, uma dica e uma letra. E aí? Pegou. Eu não sei não, se pegou. Eu escutei a rede. E aí, produção? Tem um VAR? Cadê? Tem um VAR, ó. Pequena resvalada aí na travessão, pegou. Ah, pensar que o VAR é uma foto, é? Acho que pegou não. Acho que tinha pegado. Esse que tem o barulho da rede. Vá, obrigado, viu? Me precipitei. Ó, eu como sou honesto, né? Vamos lá. É, acho que pegou na rede, naquele fiozinho. Vai. É que só porque eu ia ter direito a uma letra e uma dica. Show, aqui de novo. Já matei, se eu acertar, já matei. Sei não, vamos ver. Tô nervoso. Oh, meu Jesus, por quê? Eu já sei o time. Faltou se eu acertar o travessão. Ai, meu Deus, meu time é o quê? Já sei, produção, viu? Já sei. Deixar aqui guardadinho. Vou acertar. Pressão. Eu vou acertar e ela volta pra poder pegar no teu trabalho. Ah, uma dica e uma letra! O homem.
O homem não se abala com pressão, viu? Uma dica, uma letra. Uma dica. Time de Série B. E também. Mas o homem... E eu... O homem apelou, viu? E eu também fui. Uma letra. Time de Série B, né? Não. Letra I. Poxa. Tem? Tem. Eu ia dizer letra E, ó. Eu por não... que é que tu não acertou? É a segunda? A primeira. A primeira. Ah! Ele já sabe qual é o meu time, eu já sei qual é o dele. Pô, nós já sabemos qual é o time. Então, quem acertar a trave... Só resta acertar. É, pronto. Vamos lá. Acertou. Tem um palpite, cara, hein? Cara, deixa eu te confessar uma coisa. Isso dá um nervosismo. Não é brincadeira não, viu? O cara acerta a trave já pensando na letra. Você acha que é fácil? Tá aqui, acertar o travessão? Não é fácil não, viu, galera? Nesse desafio do T11... Deixa o palpite aí, olha como eu tô, cara, arrupiado, mais nervoso. Deixa o palpite aí. Quem que vocês acham qual é o time de cada um? E quem que vai acertar? Eu ou o Estênio? Lembrando, ó, que ele tem mais chance, ó. É agora, hein? O homem tá acertando tudo. O homem tá acertando tudo. Vamos lá, né? Ei, calma, calma. Deixa eu tentar um chute. Aí se eu acertar, nós de junto. Não. Não, isso não, ó. Calma aí, calma aí. Agora eu só espero que seja o time que eu penso que seja, né? Só vai valer se eu acertar a trave. Não, brincadeira. Vai, Stênio. Palpite. Não quero, posso falar o nome do time? Pode sim. O nome do time da palavra da forca do Thiago é Tombense. E aí, produção? Acertei? Acertei? Ah! Que massa, ó. Ei, galera, deixa eu ver se eu acertava. Não, eu acertava, porque não tá valendo, né? Então, ó. Caraca, que desafio top. Se vocês gostaram, ó, já deixem aí que a gente grava um só com o time europeu, hein? Ei, foi top ou não foi? Massa, show de bola! Galera, esse vídeo aqui, ó, assinado pelo T11, tá terminando mais um vídeo. Que vídeo top! Esse vídeo botou pressão, não botou não? Botou pra gerar, viu? Canal do T11, ó, se liga! O Stênio aqui tá... Eu vou confessar, ele tava nervoso. Quando a gente começou errando todas as bolas, a gente achava que não ia sair daqui. Mas foi um vídeo top, viu? Vocês acertaram primeiro que a gente? Acertaram que o Stênio ia ganhar? Se vocês fizeram isso, ó, estão gostando do vídeo e não é inscrito no canal, já se inscreva, já segue nas suas redes sociais, @T11Vieira, @EstênioSobral10. EstênioSobral10. O homem é 10, hein? Então, venceu esse desafio. E se vocês quiserem, a gente grava um com o time europeu. Deixem aí nos comentários e a gente traz pra vocês. Valeu, galera. Até a próxima. Tamo junto. So